Gente, olha essa farinha. Quem imagina fazer um bolo com ela? Mas olha esse bolo que eu fiz. Tô até emocionada de tão fofinho que ele ficou e saboroso. Olha essa fofura, sério. Ficou muito bom. E eu só comia essa farinha com açúcar ou com leite na minha infância. Não imaginei fazer um bolo tão gostoso. Ficou top.